Quando eu digo que ele é da família, tem gente que não entende. Mas como eu vou explicar? Se chove à noite, eu levanto pra ver se está tudo bem. Se ele fica doente, eu não durmo direito. Não tem jeito de explicar, só dá pra sentir. Nós entendemos, Paula. A gente também ama todos os pets. E é por isso que sempre buscamos evoluir para acolher vocês. Inauguramos uma nova área de 200 metros quadrados de alimentação para cães e gatos, além de um novo espaço para pássaros e roedores. Pet Shop 3P. Há mais de 30 anos, a sua melhor escolha.